porco para ser bom, grande, diz que tinha que comer duas cerejas porque havia que o comprar em junho, maio ou junho. As cerejas são de junho, não é maio, junho. E tê-lo, tá-lo a criar, até dos santos ao ano. Por exemplo, comprava-se em maio de 2022 para matar em novembro de 2023. E então comia duas, quer dizer, comia as cerejas deste ano e as do próximo. Mas não eram duas cerejas, eram as cerejas de dois anos.